Os sismos continuam afetando a diversas partes do mundo. O Serviço Geológico de Estados Unidos informou a CIU nos momentos que um sismo de 5,3 graus se produziu a 512,9 quilômetros de la localidade de Ohonua, o Reino de Tonga, o Pacífico Sur. O foco do temblor se registrou a uns 100,8 quilômetros de profundidade. Ohonua é na isla vulcânica montanosa que se eleva em la parte oriental a 383 metros. É uma das islas mais antigas do Pacífico. Segundo o Serviço Geológico de Estados Unidos, a zona de subducção de Kermadec Tonga genera muitos grandes terremotos em la interface entre o Pacífico descendente e Y las placas principais de Austrália. Desde 1900, se têm registrado 40 sismos, la maioria ao norte. É o 29 de setembro de 2009 se registrou um dos sismos mais grandes. Ocorreu ao sul de Samoa, a 40 quilômetros a oeste de la trinchera de Tonga. O impacto foi tal que generou um tsunami que causou a morte de ao menos 180 pessoas. Com informação de RTY, Serviço Geológico de Estados Unidos, anime-te a comentar. Queremos saber tua opinião. Comentários powered by Facebook Comments.